are the farmers. Olha, eu até tô a gravar isto agora. Isto é muito fixe. Era. Ei, boy! Eu vou ter gravado muito todo. Não tô alguém, não. O bot! Eu tô todo bem. Oh, foda-se, morri. Ai, cabrão! Olha o gajo! Vai! Tu só os gajos estão assim, pô! Ninguém quer vir, né? Bora lá, vi lá os gajos, mas estou aqui a cair. Isto é um servidor público da Valve, mas tipo, para nós é privado. Matei um gajo. Era o fim. É, fiquei sem bala. Pessoal gajo. Fica, entra outro. Espera aí, tem calma. Está mar. Tá. Não, é que eu estava a fazer uma cena. Mais outro, entrou. Manda, expulso outra vez. Bye, my friend. É isso, talho. E o que? Não, acabou. Um servidor público da Valve, nós aqui que é os gays. Cuidado, Souza. Tem cuidado aí. Era agora um pouco. E dois gajos. Ei, mano, se metesse a rua, não era não. Porra, isso. A gente, quando for para CT, olha, tá aí outro. Tipo, é que nem aspiram os gajos, tipo. Gajos, eu tô. Pago. Tipo, eles nem jogam, nem chegam a jogar. Tá bom, para. Ei, single boy. Olha, tá aí outro, foda. O gajo ali. O gajo ali, spam, pila. São dois, ou só. Off, pai, spotting S. Falta logo, Souza. Jogo. Olha. Depois botem para vocês para expulsar, tipo. Eu não posso, eu levo antes. Porquê? Levo ao Sadir. Então faz o machado. Eia! Ah, que foi isso? O que, pega? Foi isso, ou o gajo boa mesmo. Oh, machado, agora mete a botar o Slim na Sushin. É o quê? Agora mete a. Acho pessoal, o gajo. E olha, o outro gajo está sem vida, pega, à tua frente. Tô à direita. Hello! Hello! E aí, eu sou o Mishin. Hello! E agora o Pedro Machado? E agora o Pedro Machado, ele tinha se enganado. Alguém ainda pode levar, mano. É melhor não. Fogo, pai, este gajo aí é que. Fu! Oh, perdi a minha granada, fiquei sem usar. Ei, mano, eu meti-me a controlar o bot e morri logo. Tipo, eu meti-me a controlar o bot morto já. O bot morto, eu. Para lá controlar o bot, então. Perdi a minha granada. Oh, fum. Olha, e não mete mais ninguém agora. Claro, já sabem. Mano, eu quase subi da arma. E caralho? Foda-se, matei dois. Matei um, eu. É para lembrar o pessoal, limpa-se. Onde é que está o gajo? É bem. Foda-se. Vai, Lando! Vai, Lando! Quer dizer, quando eu vou subir da arma... Bilando. Bilando. Tu mãe, a tua gata, a tua grila, tu mãe, tu cota. Bilando. O que é que eu vejo isso? Ninja planta, Oxi. Ninja planta. Dropa aí a bomba. Que é? Vou fazer ninja. Olha o bot. Alien. Vais fazer ninja, vais para o caraças. Ué. Não, gajo ali. Vem, já tenho a próxima e tal.
Filha da puta, vai. É bem. Tá na pompa, caraças, que eu digo como é que eu faço. Olha para a nossa team, que é que eu penso que tu na próxima dá uma bomba, caraças. Tá 2 para 2, enfim. Ouviste? Na próxima dá uma bomba. Obrigado. Dá uma bomba, cara. Não dá bomba, Oliver, estou na carrinha. Tá cá. Caraças. Ele 26. Olha, eu já aprendi que tu fica mais fácil do lado da capa. Agora já não é preciso meia hora para me mandares a bomba. Olha, passou só apanhá-la. Força-se, foda-se. Apanhá-la. Apanhá-la que tu gosta. Ei, nós só me deu os dois. Bom, olha aí que o padalho que diz. Que lindo. Agora eu vou ser. Tu tens. Aqui ó, eu vou me acampar. É bem. Ai! Por favor, já sabe. Deu bom, mas vim de fio. Ui, já peguei. Deu bom, mas vim de fio. Olha o que ele tá. Ele tá fuzar, pega. Eu tô morto, caralho. Ele tá fuzar, pega. Ó, pega, olha, és uma merda. Ó, mano, acabou a nossa amizade, és uma merda. Acabou, pega. Ai, eu não ganho nada. Vai-te embora. Vamos embora. Foda-se.